Quando você tem paixão pelo que faz, faz com prazer e tem propósito, é hobby. Aquilo não te cansa mais. Porque as pessoas vão para o trabalho e ficam cansadas. É porque faltou paixão, não tem propósito. Porque se você tiver um propósito firme, é que não vai ser cansa.